sensível. Só pra menos, eu acho. Quase fraco também. Caindo pra lá. Ah, tá no meio ou sem? Ele travou no meio, pode puxar. Que é por causa dos ailerons, né? Que ele tá meio. Pois é, que ele tá subindo assim. É, pra voar é mansinha. Tem mais comando bolado aí ainda. O que é o vento também que joga, né? Alto, né? Eu tenho que ser embaladinho, melhor, né? Melhor só que apagar. É, foda-se.